É meu. Não, vou reassar, então eu não choque agora. Que é cola minha aí.
Não vi, não, você falou, não. Tem um arame sim. Oh. Eu quero chocolate também. Ah, calma aí, calma aí. É sim. Aqui, pai. Calma aí, calma aí. Isso aqui, calma aí, quando... Thank you.